Me convida, é assim que eu sou tratada. A número regimental declara aberta a 13a reunião extraordinária da Comissão de Cultura da segunda sessão legislativa ordinária da 20 legislatura. A presidência solicita que as deputadas e os deputados façam seu registro biométrico no terminal. Leitura da ata. A presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Boa tarde, deputado Mauro Tramonte, deputada Lurana, vice-presidente dessa comissão, deputada Macaé Evaristo. Nós, quatro aqui, trabalhando em plena véspera de feriado, mas com muita alegria, para darmos continuidade a essa que é a comissão que mais projetos manda para o plenário aqui. Um terço dos projetos do ano passado, desse ano, passaram por essa comissão. Agradecer aqui de público a esses. Ativos, três membros aqui, deputado Mauro Tramonte, deputado Lohana, deputada Macaés, sempre presentes aqui na Comissão de Cultura. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Ofício do Instituto Estadual do Patrimônio Histórico e Artístico de Minas Gerais, prestando informações relativas ao requerimento de autoria do deputado Aleco Pimentel, afirmando que, no que se refere à proteção estadual da Serra do Botafogo, em Ouro Preto, Qualquer avaliação de pedido de tombamento exige a identificação dos bens culturais de interesse para a preservação. A instituição recomenda que seja encaminhado ao Instituto do Técnico para a prévia avaliação da equipe técnica e posterior à apreciação do CONEP, que decidirá sobre a proteção. Ofício do MP de Minas, prestando informações relativas ao requerimento de autoria das deputadas Bela Gonçalves, Macaé, Evaristo, Lohana e do deputado Dr. Jean Freire, Informando que a Promotoria de Justiça de Fundações não possui atribuição para tratar de questões relacionadas ao Instituto Cultural Banco de Desenvolvimento de Minas Gerais, o BDMG Cultural, uma vez que se trata de uma associação e não de uma fundação de direito privado. Portanto, a representação foi encaminhada à Coordenadoria Estadual de Defesa do Patrimônio Cultural Turístico de Minas Gerais para que sejam tomadas as medidas adequadas. O ofício da Prefeitura Municipal de Ribeirão das Neves. Informando em resposta ao requerimento do deputado Leleco Pimentel que o município não se opõe à criação do feriado estadual no dia 15 de setembro, data na qual se comemora o dia de Nossa Senhora da Piedade, considerada padroeira do Estado. Ofício da Prefeitura de Barbacena, em resposta ao requerimento de autoria do deputado Leleco Pimentel, que nos termos da lei municipal informa que o dia 15 de setembro. Dia de Nossa Senhora da Piedade já é feriado na cidade, porque Nossa Senhora da Piedade é padroeira do município de Barbacena. Matéria recebida, designação do relator. O presidente acusa o recebimento das seguintes proposições, as quais designou como relatores deputados uh, Lohana, no, nas leis 1398 no primeiro turno, 2367 no primeiro turno. 1.284, deputada Macaia Varisto; 1.484, segundo turno, deputada Macaia Varisto; Projetos de lei, 765, 1.482, 1.936, 2.113, todos em primeiro turno, deputado professor Cleto. Passa-se a primeira fase do ar do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre oposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de lei... Em segundo turno, que declara como patrimônio histórico e cultural de natureza imaterial da educação do Estado o Instituto de Educação de Minas Gerais, localizado no município de Belo Horizonte, projeto de lei 765, da deputada Beatriz Cerqueira, na condição de relator, passo a emitir o parecer. A proposição epígrafe declara como patrimônio de histórico cultural de natureza e material de educação do Estado de Minas Gerais, localizado no município de Belo Horizonte. A Comissão de Cultura apresentou o substitutivo número 2. Que concedeu título de relevante interesse cultural ao conjunto arquitetônico do ING. Entendimento que foi ratificado pelo plenário dessa casa. Ao reanalisarmos a proposição, reafirmamos a relevância histórica e cultural tanto do ING quanto do seu conjunto arquitetônico, razão pela qual somos favoráveis à aprovação da matéria no segundo turno. Em discussão, o parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, o parecer, as deputadas. E os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontra, está aprovado. Projeto de Lei 1446, 2023, em segundo turno, da deputada Lohana, que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado o evento Contagem DIC, realizado no município de Contagem. Passo a palavra para a deputada Macaé, relatora do projeto, para emitir o seu parecer. É. parecer para o segundo turno do projeto de lei número 1446 de 2026. De autoria da deputada Lohana, o projeto de lei número 1446 de 2023 reconhece como de relevante interesse cultural do Estado o evento Contagem Geek, realizado no município de Contagem. Aprovada no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1. Um, Retorna agora a proposição a essa comissão para receber parecer para o segundo turno, nos termos do artigo 189, combinado com o artigo 102, inciso 17, do regimento interno. Conforme determina o parágrafo primeiro do mesmo artigo 189, segue anexa a anexo à redação do vencido, que é parte desse parecer. Ao reavaliarmos a proposição, mantemos o entendimento anteriormente adotado e somos pela aprovação da matéria na forma do vencido no primeiro turno. Diante do exposto, opinamos pela aprovação no segundo turno do Projeto de Lei número 1.446, 2026, na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o parecer. Em votação o parecer. Aprovado, aliás, deputados e as, e as deputadas que aprovam permaneçam como se encontro. Aprovado. O projeto de lei pronto para o plenário, o evento Contagem Geek da deputada Lurana. Projeto de lei 1.482/2023 em segundo turno que declara como patrimônio vivo e cultural de natureza material e material do Estado as pescadoras e os pescadores artesanais, atividade da pesca e aquicultura familiar. Projeto do deputado Leleco Pimentel, na condição de relator, passa a emitir o meu parecer. O projeto epígrafe tem por finalidade reconhecer a importância das comunidades tradicionais de pesca artesanal para o nosso Estado. Em nosso estudo do tema no primeiro turno, restou evidenciado que os pescadores artesanais praticam uma economia de baixo impacto ambiental e formam um importante grupo social ativo na preservação das espécies, pois a conservação e o manejo são parte do seu modo de vida. Na oportunidade de rever a matéria, nosso entendimento permanece válido, e, por conseguinte, permanecemos favoráveis à sua aprovação na forma do vencido. Diante do exposto, opinamos pela aprovação no segundo turno do projeto de lei 1482, 2023. Em discussão, o parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, o parecer. As deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. E está aprovado o parecer. Projeto de lei 1484, 2023. Em segundo turno. Que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a banda de música do 3 Batalhão de Polícia Militar de Minas Gerais no município de Diamantina. O autor, deputado Duarte Bexi, relator, deputado Mauro Tramonte, a quem passa a palavra para emitir o seu parecer. Pois não, senhor presidente. Parecer para o segundo turno do projeto de lei 1484-2023, Comissão de Cultura. Relatório de autoria do deputado Duarte Besti, o projeto de lei em epígrafe. Reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a banda de música do 3 Batalhão da Polícia Militar de Minas Gerais, no município de Diamantina. A proposição e análise visam reconhecer a relevância no âmbito estadual de uma das mais antigas bandas de Minas Gerais, a banda da música do antigo Quarto Corpo Militar em Diamantina, atualmente Terceiro Batalhão, que foi fundada em 1891. Como esclarecemos em nossa análise no primeiro turno, os músicos desta banda provinham das bandas Corinho e Corão, ambas de Diamantina, que eram patrocinadas pelos partidos Conservador e Liberal, respectivamente durante o período imperial. A banda assim formada é a corporação musical mais antiga da Polícia Militar de Minas Gerais, cujo acervo de partículas inclui uma ampla variedade de gênios musicais. Ao realizarmos a proposição, reiteramos a importância da banda de música do Terceiro Batalhão da Polícia Militar de Minas Gerais de Diamantina. Desta forma, mantemos o entendimento adotado no primeiro turno e reconhecemos, a, recomendamos a aprovação da matéria na forma do vencido. Conclusão. Diante do exposto, opinamos pela aprovação no segundo turno do Projeto de Lei número 14.84/2023 na forma do vencido em primeiro turno. Esse é o relatório, senhor Presidente. Parecer. Obrigado, deputado Mauro Tramonte. Em discussão, parecer. Em votação, parecer. As deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Está aprovado. Projeto de lei, em segundo turno, reconhece como de relevante interesse cultural a festa de Nossa Senhora da Conceição do município de Pedro Leopoldo, projeto 1936-2024. Autoria da deputada Nayara Rocha, na condição de relator, passo a emitir o parecer proposição e análise visa reconhecer a relevância cultural da festa Nossa Senhora da Conceição do município de Pedro Leopoldo. Ao reanalisarmos a proposição, reafirmamos a importância da celebração que tem por objetivo homenagear a padroeira da cidade. Assim mantemos o entendimento adotado no primeiro turno e opinamos pela aprovação da matéria na forma originalmente apresentada. Em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Em votação o parecer. As deputadas e os deputados que o aprovam Permaneçam como se encontra, está aprovado o parecer. Projeto de Lei 1076-2023, em primeiro turno, que reconhece como de relevante interesse cultural do Estado as feiras da exposição agropecuária, Expoagro, realizadas no Estado. O autor, o deputado Enes Cândido, o relator, o deputado Mauro Tramonti, a quem passa a palavra. Pois não, senhor presidente. Parecer para o primeiro turno do Projeto de Lei 1073-2023, Comissão de Cultura, relatório. De autoria do deputado Enis Cândido, o Projeto de Lei número 1076/2023 reconhece como de relevante interesse cultural do Estado de Minas Gerais, do Estado, desculpe, interesse cultural do Estado as feiras de exposição agropecuária Expoagro realizada no Estado de Minas Gerais. A proposição foi distribuída à Comissão de Constituição e Justiça e à Comissão de Cultura. A primeira Concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria, na forma do substitutivo número 1 um que apresentou. Venha agora o projeto a esta comissão, a quem cabe apreciar o seu mérito nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102 do regimento interno. Fundamentação: a proposição em análise pretende reconhecer a importância das feiras de exposição agropecuárias para Minas Gerais. As feiras e exposições agropecuárias são uma rede de eventos que ocorrem em todo o território mineiro, mobilizando produtores rurais e população das diferentes regiões em que ocorrem, constituindo um verdadeiro calendário de festividades com temáticas diversificadas que alcançam as principais vocações de cada localidade envolvida em seu entorno. A Comissão de Constituição e Justiça, para adequar a matéria aos requisitos de juridicidade, constitucionalidade e legalidade, apresentou o substitutivo número 1 de modo a ajustar o futuro texto normativo também dos ditames da lei número 24219 de 2022 que trata da concessão do título de relevante interesse cultural do estado. Estamos de acordo com o substitutivo. Conclusão: diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 1076/2023 no primeiro turno na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Esse é o relatório, parecer, Sr. presidente. Obrigado, deputado. Em discussão ou parecer, encerra-se a discussão. Em votação, parecer, as deputadas e os deputados que aprovam permanece como se encontra está aprovado. Projeto de Lei 1.283, 2023, reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a festa de Nossa Senhora do Rosário, do município de Luz. O autor, deputado Celinho Sintrocel, relatora, deputada Lohana, a quem passo a palavra. Boa tarde, presidente. Boa tarde, deputada Macaé, deputado Mauro Tramonte. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 1283, de autoria do deputado Celinho Cintrossel, que visa reconhecer como de relevante interesse cultural a festa de Nossa Senhora do Rosário do município de Luz. A festa remonta aos primórdios do povoamento da região e se origina das irmandades de Nossa Senhora do Rosário dos Negros, eleitos no ano anterior. As guardas, representadas nos diversos foguetes folclóricos, desfilam pelas ruas da cidade com coreografias e músicas características. A celebração já é reconhecida como bem material do município de Luz. Tendo em vista a importância histórica e a alta significação da festa de Nossa Senhora do Rosário para os moradores do município, entendemos justo o reconhecimento proposto pelo projeto de lei e posicionamos-nos favoravelmente à sua aprovação. Saudamos por oportuna decisão do Conselho Estadual do Patrimônio Cultural de Minas Gerais, que em agosto de 2024 determinou a inscrição dos caminhos, expressões, e celebrações do Rosário em Minas Gerais, no livro de registro das celebrações e no das formas de expressão como bens culturais integrantes do patrimônio imaterial do Estado. Sendo assim, opinamos pela aprovação do projeto de lei 1283 de 2023, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1 um da Comissão de Constituição e Justiça. E é isso, presidente. Em discussão, o parecer encerra-se a discussão. Em votação, parecer as deputadas e os deputados que o aprovam, permanecem como se encontra, está aprovado o parecer. Projeto de lei 1284, em primeiro turno, de, é, do deputado Salim Cintrocel, que reconhece como de irrelevante interesse cultural do Estado a festa do CONGA de Rio Piracicaba, relatora, deputada Macaé Evaristo, a quem passo a palavra. Está ótimo. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 1284 de 2023. De autoria do deputado Celinho Sintroseu, a proposição visa reconhecer como de relevante interesse cultural do Estado a festa do Congado do município de Rio Piracicaba. A proposição foi distribuída à Comissão de Constituição e Justiça e à Comissão de Cultura. A primeira delas concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria na forma do substitutivo número 1 um que apresentou. Vem agora o projeto a essa comissão a quem cabe apreciar o seu mérito nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 17, do regimento interno. Usualmente realizada no mês de agosto, a festa do congado do município de Ripeiracicaba. Visa preservar a tradição congadeira, cujas origens no município de Ripiracicaba remontam a aproximadamente 270 anos. Durante os festejos em que se rende homenagem aos antepassados negros, há desfiles de diversas guardas do Congo, novenas e apresentações artísticas. Ao analisar a proposição, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela constitucionalidade, legalidade e juridicidade da matéria, na forma do substitutivo número 1, um, que apresentou para adequá-las aos ditames da lei estadual número 24219 de 2022. As guardas de Nossa Senhora do Rosário já são reconhecidas como patrimônio imaterial do município de Ribeira Piracicaba, tendo em vista a importância histórica e a alta significação da festa, para a comunidade do município de Ripiracicaba e adjacências, entendemos justo o reconhecimento proposto pelo projeto de lei em tela e posicionamos-nos favoravelmente à sua aprovação. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei, número 1284 de 2023, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Manda um abraço para o Quilombo Caxambu. Muito bem. Bar de Rio Piracicaba, tem uma festa maravilhosa lá de Congado. Um abraço aí, para toda a Comissão de Cultura para o Quilombo do Caxambu de Rio Piracicaba. Em discussão, o parecer, encerra-se a discussão em votação. O parecer, as deputadas e os deputados que aprovam, permaneçam como se encontra está aprovado. O parecer. Uma boa tarde muito especial aos meninos e meninas do Parlamento Jovem da nossa querida São Tomé das Letras, a da Escola Estadual José Cristiano Alves e a Escola Estadual do Distrito, do querido Distrito Sobradinho. Bem-vindos à Comissão de Cultura, à Assembleia de Minas. Estamos aqui numa reunião ordinária aliás, extraordinária nós antecipamos a reunião. Deputado Mauro Tramonte, Deputada Macaé Varisto, Deputada Luhana, Vice-presidente da Comissão e eu, Deputado Professor Cleito, do Sul de Minas, de Varginha, vizinho de vocês, é, e uma alegria recebê-los, recebê los aqui. Daqui a pouco, e é, o professor, a gente abre a palavra para quem quiser aqui se manifestar, falar em nome aí de São Tomé das Letras. Viu, deputado Mauro Tramonte? São Tomé, grande de São Tomé. De onde, deputada Luana? Tem uma caverna que você entra e sai lá em Machu Picchu, no Peru, é. para quem. É. Ah, muito bem. Não, eu sei, mas eu falo assim, mas pouca gente sabe da caverna. Pouca gente sabe da caverna. Você já fez a travessia? <laughs> é. Eu sei, não. Eu falo que todo mundo conhece São Tomé, pouca gente sabe da, da caverna. E... E quem conhece Sobradinho aqui? Conhece Sobradinho? Distrito Sobradinho aqui, a escola. De... Você conhece o deputado Macário? Sobradinho é legal, viu? Tem umas pousadas boas ali, cachoeiras de Sobradinho. Tem um amigo meu que ele dormiu bêbado numa praça em verdinha. e quando acordou estava em Sobradinho, em São Tomé, sem saber como que ele foi parar lá. <laughs> É, projeto de Lei 1926-2023, em primeiro turno, que declara como Patrimônio de Histórico e Cultural do Estado a Capela de Nossa Senhora das Mercês, no Distrito de Bento Rodrigues, no município de Mariana. Autora, deputada Beatriz Cerqueira. Relatora, deputada Luana Quem passa a palavra? Boa tarde, gente. Bem-vindos à nossa Assembleia de Minas. Espero que a visita de vocês esteja sendo muito interessante, que vocês estejam aprendendo um monte de coisa. A gente está num período começando a desacelerar as agendas das comissões, porque agora entramos no período eleitoral, mas o trabalho permanece acontecendo como prova da nossa agenda aqui da Comissão de Cultura. E eu acho importante vocês estarem aqui para saberem. Que aqui na Assembleia a gente decide as coisas importantes e que impactam a vida de todos e todas nós. Então, hoje aqui na Assembleia, por exemplo, a gente já teve audiência pública sobre o respeito e o direito das nossas mulheres na universidade. Quem aí sonha em fazer uma universidade, um curso superior? Qual de vocês tem sonho de fazer o um curso superior? Para quem sonha em ir para a faculdade, gente, é muito importante a gente garantir que a universidade vai ser um lugar sem assédio, sem desrespeito. Já tivemos audiência sobre isso. Ontem houve audiência pública sobre os 18 anos da Lei Maria da Penha, e pode ser que alguma de vocês, algum de vocês tenha uma tia que infelizmente sofreu violência doméstica, uma prima, às vezes até a própria mãe. Infelizmente a gente sabe que isso acontece ainda nas famílias mais do que deveria acontecer. E a gente tem feito aqui na Assembleia uma agenda muito extensa para entender esse fenômeno e saber como que o governo do Estado, que a gente tem a responsabilidade de vigiar, está agindo nessas situações. Então aqui a gente discute assuntos que impactam a vida de todos nós. Nas escolas estaduais a gente discute como que o governo está agindo, pagamento do piso dos nossos professores, se a merenda está boa, um milhão de questões que são do nosso interesse. Então é muito bom vocês estarem aqui para poder ver de perto. Onde que a gente decide tanta coisa que impacta Minas Gerais inteira? Às vezes concordando com o governo, às vezes brigando com o governo, vencendo e perdendo, e a gente vai nesse ritmo. Então vamos lá, presidente. O que, que você está rindo de eu mim, tô, deputado não, Mauro Tramontes? É, nós, nós, nós não concordamos muito com o governo. Então nós mais brigamos do que concordamos. Mas às vezes concordamos. Vamos lá então. Parecer para o primeiro turno do Projeto de Lei 1926 de autoria da Deputada Beatriz, é, que visa declarar como Patrimônio Histórico e Cultural do Estado a Capela de Nossa Senhora das Mercês no Distrito de Bento Rodrigues no Município de Mariana. A proposição visa declarar como patrimônio histórico a Capela de Nossa Senhora das Mercês, localizada no subdistrito de Bento Rodrigues, em Mariana, situa-se em um ponto elevado do povoado, razão pela qual não foi afetada pelo rompimento da barragem, em, 20, em 5 de 11 de 2015. O despejo de rejeitos provocado pelo rompimento causou grande desastre em perdas de vidas humanas, devastação ambiental e destruição material na bacia do Rio Doce. Segundo o Instituto Estadual do Patrimônio Histórico e Artístico, Iefa, a edificação da Capela de Nossa Senhora das Mercês data do período entre 1750 e 1815, e sua implantação apresenta notável harmonia com a paisagem. Em 2018, o Conselho Estadual do Patrimônio Cultural aprovou o tombamento da capela em caráter definitivo, por meio da resolução 19 de 2018. Após o rompimento da barragem, a capela tornou-se o principal local de encontros comunitários religiosos e sociais do povoado. Por constituir um símbolo de resistência da comunidade de Bento Rodrigues após o desastre, seu tombamento ganhou mais notoriedade e importância. Portanto, não resta dúvidas de que a Capela de Nossa Senhora das Mercês detém inestimável valor histórico e cultural para o município e para o Estado. Consideramos plenamente justificável o seu reconhecimento como interesse cultural, relevante interesse cultural no âmbito do Estado. Endossamos o substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça em razão de guardar consonância com as diretrizes vigentes para o reconhecimento de bens e... Expressões e manifestações de relevante interesse cultural do Estado. Sendo assim, estamos pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1. E é isso, presidente. Acabei. Em discussão, parecer. Encerra-se a discussão e votação, parecer. As deputadas e deputados que o aprovam permaneçam como se encontra, está aprovado. Projeto de lei 1973-2024, em primeiro turno, que reconhece como de relevante interesse cultural do estado a Folia de Reis, Boi de Janeiro e boneca patativa do município de Pedra Azul. O autor, o deputado doutor Jean Freire, relatora deputada Lohana, a quem passo a palavra para emitir o seu parecer. Parecer de primeiro turno do projeto 1973-2024, de autoria do deputado Dr. Jean Freire, que visa reconhecer a relevância cultural da Folia de Reis Boi de Janeiro, Satã e Boneca Patativa. A Folia do Boi de Janeiro, Satã e Boneca Patativa. Está suspenso os trabalhos por alguns minutos. Pedir o prazo regimental, por favor. Regimental, prazo concedido. Projeto de lei 2367 em primeiro turno, que reconhece como de relevante interesse cultural do estado o ofício e sab saberes e práticas das parteiras tradicionais. A autora, deputada Beatriz Cerqueira, relatora, deputada Lohana, quem passo a palavra. Vamos lá. De autoria da deputada Beatriz Serqueira, o projeto de lei número 2367 reconhece como de relevante interesse cultural o ofício, saberes e práticas das parteiras tradicionais. As parteiras têm uma importância histórica e cultural em nosso estado e continuam nos dias atuais exercendo o um papel preponderante para os povos e comunidades. Esses profissionais atuam na preservação de conhecimentos ancestrais sobre o parto e cuidado materno-infantil. Conhecimentos que muitas vezes são transmitidos oralmente de geração em geração. Mesmo em nossos dias, as parteiras tradicionais preenchem lacunas significativas no sistema de saúde, especialmente em áreas onde o acesso a serviços médicos é limitado ou insuficiente. Elas realizam cuidados pré-natais, auxiliam durante o parto e oferecem suporte pós-parto, garantindo que as mães e os recém-nascidos recebam a atenção necessária. Além disso, ajudam a criar uma rede de apoio dentro dessas comunidades, onde a confiança e o conhecimento compartilhados são trocados. Em nossa análise da matéria, salientamos que esse ofício deve ser visto como um importante símbolo de nossa diversidade cultural, não apenas como ocupação nostálgica e em vias de extinção. As parteiras tradicionais são altamente respeitadas em suas comunidades e desempenham um papel fundamental na preservação de conhecimentos e práticas de diferentes origens, ancoradas na experiência, que são úteis para a nossa contemporaneidade e trazem acolhimento e escuta aos anseios das grávidas, parturientes e mães recentes. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do Projeto-Lei 2367, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1 que apresentamos a seguir. É isso, presidente. Em discussão, o parecer. Encerra-se a discussão e votação, o parecer. Os deputados e deputadas que o aprovam permaneçam como se encontram. <laughs> Ordem do dia, a redação final. Sobre a mesa, os pareceres de redação final dos projetos de lei. 2.989, 2.015, 1.581, 2.023, 2.040, 2.024. Em discussão, os pareceres. Encerra-se a discussão, em votação os pareceres. As deputadas e os deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram. Estão aprovados os pareceres de redação final. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Sobre a mesa, requerimentos de minha autoria, passo a presidência para a deputada Lorrana para colocá-los em votação. Requerimento de comissão número 10.026, de autoria do deputado professor Cleiton, que requer que seja formulado voto de congratulações com a quadrilha Folha Seca pelos 26 anos de promoção da cultura no norte de Minas. Requerimento de comissão 10.024, de autoria do deputado professor Cleiton, que requer que seja realizada audiência de convidados para debater a quadrilha Folha Seca de Janaúba por seus relevantes serviços em promoção da cultura do no norte de Minas. Requerimento de comissão 10.264 de autoria do deputado professor Cleito, que requer que seja formulado o voto de congratulações com a Associação de Fomento Artístico e Cultural Mundo Cênico pelos relevantes serviços na promoção cultural e da arte no município de Perdões e região, oportunizando o primeiro acesso de muitos ao teatro e oferecendo programas de formação artística para cerca de 200 crianças e adolescentes. Estão em votação os requerimentos e os deputados e a deputada que concordam, permaneçam como se encontram. Aprovados os requerimentos. Eu devolvo a palavra ao deputado professor Cleiton. Requerimento de autoria da deputada Lohana, que requer que sejam uh, obtidas informações detalhadas sobre os seguintes pontos acerca da distribuição de recursos da Lei Paulo Gustavo pela Secult. Atual estágio de distribuição dos recursos da Lei Paulo Gustavo no município. Nos municípios. É, número atual de processos pendentes de análise e contemplação. Valor total já repassado aos beneficiários até o momento. Previsão estimada para conclusão de distribuição dos recursos. Também da deputada Lohana, requer que seja encaminhado ao secretário de Cultura e à presidente da Fundação Clóvis Salgado, pedido de informações sobre planejamento para a realização de concurso público destinado a prover vagas de músicos na Orquestra Sinfônica de Minas Gerais vinculada à Fundação Clóvis Salgado e à Secretaria de Estado, Cultura e Turismo. Requerimento da deputada Lohana que seja encaminhado ao prefeito Esmeraldas pedido de informações através de esclarecimentos detalhados sobre a aplicação dos recursos disponibilizados da Lei Paulo Gustavo, no município de Esmeraldas. Critérios utilizados para a seleção dos beneficiários, procedimentos adotados para garantir transparência e ampla participação, quantidade total de recursos disponibilizados, detalhamento sobre como os recursos foram distribuídos, medidas adotadas para assegurar que todos os aspectos do processo estejam alinhados com os princípios da administração pública e com a Constituição. Requerimento do deputado Leleco Pimentel. Seja realizada audiência pública para debater a precarização uberização do trabalho dos músicos rumo aos 80 anos do Sindicato dos Músicos de Minas Gerais. Requerimento do deputado Charles Santos. Que seja realizada audiência pública para debater a atuação do Grupo Força Jovem Universal. Requerimento de autoria das deputadas Johanna e Bela Gonçalves. Que seja encaminhada à empresa mineira de comunicação. Bem como a Rede Minas e a Rádio Confidência, para averiguar as condições de promoção de suas atividades culturais e educativas. Requerimento do deputado Denis Cândido que seja formulado voto de congratulações com o Valadares Jazz Festival, pela celebração dos 25 anos uh, dessa atividade. Atentos. E requer ainda que seja dada a ciência dessa manifestação ao Valadares Jazz Festival, na Avenida Itatiaia, 215, bairro Vila Parque Bituruna, em governador Valadares. Requerimento de autoria da deputada Luhana que seja encaminhada, secute pedido de providências para melhoria na comunicação. Uh, tendo em vista dificuldades enfrentadas pelo setor cultural, conforme reportado a deputado. Assim, solicitamos melhorias que poderiam facilitar a comunicação e o suporte aos projetos culturais nos termos aqui presentes no requerimento. Do deputado Celin Cinturancel, que seja realizada audiência pública para debater os desafios dos estudantes secundaristas de Minas Gerais e comemorar os 80 anos da União Colegial de Minas Gerais, o C. MG. Esses são os requerimentos. Indaga algum deputado se quer é, destacar algum requerimento? Em votação, os requerimentos? Há deputados e os deputados que, aprovo, que os aprovam permaneçam como se encontra, está aprovado. A presidência destina a terceira fase, a segunda parte, para ouvir o vereador Tomé Fernando Costa, vereador de São Tomé das Letras, coordenador do Parlamento Jovem que aqui acompanha os alunos das escolas estaduais. José Cristiano Alves, da Escola Estadual Sobradinho. Bem-vindo, vereador. Uma boa tarde a todos. É, eu sou o vereador Tomé Fernando Costa, da cidade de São Tomé das Letras, sul de Minas. Cumprimento aqui o senhor presidente, as demais autoridades que presente. presentes. É, estamos aqui, da eu e o vereador também, meu colega Lúcio Misael, coordenador lá da... Do Parlamento Jovem, o Pedro, servidor da Câmara, monitor. É, somos lá de São Tomé das Letras, sul de Minas, que é composto pelo Polo Sul 1. Estamos aqui hoje em Belo Horizonte fazendo uma visita é, orientada. Estamos com 21 jovens e é um prazer, uma honra estar participando dessa comissão de cultura. Fomos um pegos de surpresa ali, no qual eu faço parte do, do Conselho de Patrimônio Histórico e Artístico lá de São Tomé. Fiquei muito feliz de ter essa oportunidade de estar aqui. Joia, muito obrigado, viu? Nós que agradecemos, vereador, seja sempre muito bem-vindo, você, demais, vereador. Também é, vocês, jovens, meninos e meninas, como disse a deputada Luhana, essa casa é a casa que representa todo o povo de Minas Gerais. E principalmente passa por aqui. As leis que são impactantes e decisivas, que alteram para o bem, às vezes, infelizmente, para o mal, a vida de todos os mineiros. Essa é uma comissão muito ativa, só para vocês terem ideia, que foram aprovados nessa tarde: dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze projetos de lei que reconhecem como de relevante interesse cultural do Estado. Desde o Jequitinhonha, o Vale do Mucuri, ao sul de Minas, o Centro-Oeste e demais regiões, é, Vale do Aço também foi contemplado aqui, de atividades culturais que formam aquilo que a gente chama com muito orgulho de mineridade, a qual São Tomé das Letras tem é, um histórico cultural muito presente, muito marcante, uma cultura própria com vários grupos folclóricos, com patrimônio artístico-cultural que é invejável, uma cidade, inclusive, é, que tem na preservação da sua cultura uma das marcas. Tanto é que quem conhece São Tomé das Letras sabe que ela é única, principalmente no que diz respeito à questão do calçamento. E potencial turístico, potencial gastronômico, é, inclusive. Com surgimento agora de um forte apelo é, na, na, na cultura ecológica, da qual é, eu, deputada Lohana, somos ardorosos defensores, o deputado Mauro Tramonte é o presidente da Comissão de Turismo e Gastronomia aqui da Assembleia, então ele conhece bem a matéria. Então seja muito bem-vindo, leve nosso abraço a toda a Câmara Municipal, parabenizando, inclusive, a Câmara, através aqui do Pedro, que é o servidor por abraçar o projeto do Parlamento Jovem. Nem todas as câmaras possuem esse projeto, que aí eu sempre digo que é a partir do Parlamento Jovem que se coloca no coração desses meninos, e dessas meninas, a vontade de fazerem parte da política, sendo a política um instrumento de mudança, um instrumento de alteração na vida das pessoas. Não a politicagem, mas a política que é. Algo muito benéfico. E num processo que nós estamos vivendo, que é o processo de festa, de celebração da democracia, onde em São Tomé das Letras e nos mais 852 municípios mineiros, as pessoas terão a oportunidade de escolher aqueles que a representarão eh, no Executivo Municipal e no Poder Legislativo. Então, Deus abençoe a caminhada, a trajetória de vocês. Sejam sempre muito bem-vindos à Assembleia. De Minas. Só aproveitando a oportunidade que me encerrar, senhor deputado, o, lembrando que São Tomé das Letras, é, por isso que eu falei que é uma honra estar participando dessa comissão aqui, que São Tomé respira cultura. São Tomé está entre as 50 cidades de Minas Gerais no ICMS Cultural, 20.26. Está entre as 50 cidades de Minas Gerais. Então, mais uma vez, gostaria de destacar isso aí. Muito obrigado. Uma boa tarde a todos. Obrigado. Parabéns aí à Câmara, ao prefeito. Tomézinho. <laughs> São Tomé, tem o um prefeito que chama Tomé. E o vereador Tomé. Viu? Ah, Tomé. Toma. Tom, Toma. <laughs> Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares. Convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Para quem é de Belo Horizonte, bom feriado a todos e a todas.